E aí, pessoal, bem-vindos a meiomusical.com. Eu sou o Gabriel, estou aqui com o Tawan para falar sobre o que, Tawan? Sobre distorções, amplificadores e o início de tudo. De tudo e mais um pouco, né? Vamos a falar sobre... A história do rock and roll. Do rock and roll, da distorção. Da distorção, da guitarra. Do efeito que a gente tanto gosta. Exatamente. E tanto usa. Só usa. Só usa, assim, né? Só a gente usa. Só toca com a distorção. Limpa aqui. Pra quê? Besteira, né? Besteira. Já tem. Mas vamos lá, então essa história começou como? Boa pergunta. Foi, começou meio que com erro, né? Foi zoado o negócio, foi meio zoado, né? Em 50, né? Mais década ou menos, de 50, década de 50, alguém, eu não lembro o nome da banda agora. Foi, alguém, algum gaiato, meio que quase estourou um amplificador. Não sei o que, de sobreaquecendo as válvulas. Kings of Rhythm, não lembro o nome. Turner and the Kings of the Rhythm. Ele nem colou, ninguém viu. Então, aí eles botaram o volume no talo, deu aquela clipada maneira. O que é clipar? O que é clipar? Faz o seguinte, pega o seu ouvido, bota do lado da caixa de som, bota a distorção bem alta, o amplificador também, botar e faz um acorde. Bota o clean no alto, aumenta o volume do clean. E dá aquela porrada. Então, o seu ouvido vai dar uma leve distorcida. O amp também. O amp também. Isso vai fazer mal ao seu ouvido, mas é legal que você vai aprender. Então, né? Faz mal ao amp também. Faz mal pra caramba ao amp. Então, ainda mais naquela época que a tecnologia era muito ruim. Não tinha base tecnologia, né? Não, pois é, então a tecnologia era muito ruim e surgiu na cagada, assim. Na verdade, um erro, né? Veio que um veio, acerto. Exatamente. Todas as grandes descobertas são assim, de um erro. De uma cagada. Verdade. A internet foi assim. A internet, eu não sei a história da internet. Eles criaram meio que para a NASA, né? E aí meio que alguém falou, pô, isso podia ser útil no dia a dia. Né? Sempre a NASA. Sempre a NASA. Ou a Fender. Ou a marcha. Ou a marcha. Então a coisa começou a se popularizar, né? Tomar corpo. E a galera viu que ficava um efeito legal. Dava pra incrementar junto. Junto com isso, vieram ao longo do tempo os power acordes, né? Que não tinha. A galera sempre fazia os dominantes lá. Exato. Vieram do jazz, do blues tradicional. Sim, sim, né? Sim. Do blues de raiz. Então não tinha power acorde. Ninguém sabia o que era rock, o que era um... Ninguém sabia. O rock se transformou com os Beatles, né? Também. Mais ou menos, nessa época. Também. Então, mas aí nessa época dos Beatles, em 60, veio o primeiro amp. Ah, né? Quem foi o... Foi o Dick Dale. Dick Dale com a Fender. Exatamente. Fizeram aquele primeiro amp quadradão também, esses amps de tubo. Desenvolveram, assim, Foi o primeiro amp de 100 watts. Foi o primeiro amp de 100 watts. Exatamente. Exatamente. E aí a coisa começou a tomar mais corpo ainda. Mas em 62... Lançaram o Full Tone... First Face. Peraí, não. É First Tone FZ1. Então é o First Tone FZ1. O primeiro pedal a ser comercializado. Eu colhi ele de baixo. Eu percebi. O primeiro pedal a ser comercializado. Exatamente. Com um lance. Vamos vender, massa, ganhar. Porque tava todo mundo tocando guitarra maneira pra caralho, que nem hoje em dia, né? Todo mundo fazia. Claro. Só chuta uma árvore e cai 27 guitarristas. Chuta uma árvore. Só tem guitarrista hoje em dia, nego não quer mais saber de outra coisa. Porque... Foi o primeiro o drive. O primeiro drive a ser comercializado. Foi um drivezinho que eles descobriram na sorte. E depois. Veio o Fuzz. A própria aquela música. Coisa, eu queria rapidinho mandar um abraço pros reis do Fuzz, na guitarra do Rio de Janeiro, Fuzz Thiago Martins, Fuzz Thiago Zaliski e Fuzz Edgar Soares. Eles sabem usar o Fuzz como ninguém. Isso é sarcasmo? Eles vão entender. Eles fusam a vida. Tá certo. A música Mr. Lou. Mr. Lou. Mr. Lou. Você fala Mr. Eu falo Mr. Lou. Mr. Lou. Acho que é a sua pronunciação, Mr. Lou. Aquela música guitarra havaiana. Havaiana não é. Mais ou menos, é surf music. É surf music, eu quis dizer isso. Surf music. Surf music bem legal. É popular até hoje, né? Famosa até hoje pra caramba. Sim, sim. Aí teve aquelas.
Como é que é Black Eyed Peas? Pegou um trechinho da música, né? Fez aquele sucesso todo, mas todo mundo acha que aquela música é do Black Eyed Peas. Não, não é de 60, que é muito tempo atrás, acredite, velho pra cacete. Exatamente. Aí teve o The Kinks, né? É, com o You Really Got Me. É, que foi uma das primeiras músicas com essa. Pra estourar ainda. Isso não estourou, mas pô, The Kinks foi famoso. E foi antes ainda do Dick Davis, daí do Kinks. Eu não sei. Eu acho que foi. E a coisa começou a tomar conta mais ainda e ficar super popular. Aí o rock and roll veio com essa história toda, pra Beatles usando. Até o Paul McCartney usou um fuzz no baixo. Exato, exatamente. O Paul McCartney usou. E aí depois de algum tempinho, quem veio? O Jim? Veio. Veio Jim Lopes. Veio Jim Marshall. Um cara famoso aí, eu acho. Você já deve ter ouvido falar. Marshall, quem? Empresazinha Marshall, bem ruimzinha, né? Nunca ouvi falar desta merda. E aí eles começaram a o quê? Meio que revolucionar a ideia, pegar a tecnologia. O Marshall investiu nos amps e botou botãozinho de brilho, botou botãozinho de ganho, aquela coisa que bonita. É ganho, pra quem não sabe, é distortion. É verdade. Criou aquela parede de marcha e todo mundo toca na frente daquilo. Exato. E faz sucesso. E veio até hoje aí, esse bagulho animal. E nos anos 70? Tem uma coisa interessante nos anos 70. Veio o metal. Origem do metal com o Black Sabbath. E as distorções ficaram mais pesadas. Exatamente, né? Exatamente. Isso pegou. As distorções ficaram mais gordinhas. Exato. Né? Mas, som. Porra, ainda não é, obviamente, não era o que é hoje, né? Mas, claro, a tecnologia vai aumentando com o tempo, vai sendo desenvolvida. Mas veio aquele porradão maneiro. Já com o Black Sabbath, e o Black Sabbath eles fizeram a questão de enfatizar esse som fúnebre. É. Né? A própria música Black Sabbath. Aquele intervalozinho. É coisa de Satanás. É muito legal, cara. É coisa de Satanás. Fica muito bacana. Satanás. E aí é basicamente isso, né? Basicamente isso. E aí foi crescendo. E a música foi crescendo junto, né? Em 80 aí já veio final dos anos 70, início dos anos 80 já veio o Iron Maiden com Heavy Metal. Eles lançaram aquele. Veio Judas também, nessa mesma onda aí já pesada, Heavy Metal. Exato. E a tecnologia foi só melhorando graças ao metal. Aumentar, graças ao metal. Boa desculpa. E a gente é feliz hoje em dia mais que aquela galera. Mas a gente não é tão gênio que nem aquela galera. Com certeza não. E eu acho interessante vocês saberem um pouco disso, né? A história da música. A história da música é muito. Se vocês vão tocar uma coisa, se vocês vão estudar uma coisa, conhecer, é bom conhecer, pelo menos. História. Até pra não repetir os mesmos gafes. Ou erros, sei lá. Ou erros. Ou gafes de novo. Ou gafes. Enfim. Então, espero que tenha gostado da aula. Não. Espero que tenha gostado. Desse troço aí. Mais ou menos isso. E a nossa cola ali embaixo.